tá só de minhas costas, não tá ruim. Galvão, filma eu, Galvão. Não. Que é loucura, o quê, Eron? Você é doido? Não vai entrar, não. E eu não vou editar, e eu não vou editar isso, não, hein? Gente, Eron. Sério mesmo? Ela lembrou. Ela lembrou. O que você falou com ela? Você tá nada, só ri. Só ri, assim. Só riu, né? Você tá safado, pilantrando, né? Ela tá com as outras amigas. Tá o quê? Com as outras amigas que não eram as grandes famílias. Não era, não. Qualquer é ela. Puxa, ó. A Wendy, ó. Só no Moicanos. Ela é do sul. Ah, vou te mostrar, eu acho.